E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Black Knight do canal Desocupados. Bom, galera, vim trazer aqui pra vocês já parte 6 do detonado do Nioh. Sem mais delongas, vamos embora, né? Já deixa aquele seu like Marotex aí, se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. E vamos lá. Bom galera, primeiramente já fala com essa mulher aqui que ela vai te dar um item. Pra mim não vai aparecer porque eu já peguei. E essa fase aqui é o seguinte galera, o porra dessa fase aqui, ele toma muito dano de fogo. Então aqui na fase vai ter espalhado 3 lamparinas que você vai ter que acender, porque lá no boss vai ter 3 fogueiras, que cada lamparina dessa representa a fogueira lá. E você vai precisar de dano de fogo para poder derrotar ele, senão você não derrota. Então vamos procurar essas lâmpadas. Ou lampião, tanto faz. Bom, aqui já tá o primeiro, ó. Vou pegar essa facadinha aqui, ó. Já tá a primeira, ó. Bisurada. Só acender. Faltam duas. O cenário aqui, galera, tem que tomar muito cuidado, que ele é cheio de armadilha na hora de lutar. Se você demora, você cai na água. Ali já é o boss, eu não vou no boss agora. Primeiro eu vou destravar as lâmpadas. Vou matar esse bicho do cara aqui, é só não fogo, é só um monte de... Thank you.
Bom, pra gente chegar naquela outra lamparina ali, a gente vai ter que usar isso aqui. Acender uma segunda tocha aí. Falta só uma. Bichinho chato, hein? Bom, ali tem um, vai ser um bicho daquele ali também, não vale a pena. Meu guardião, botão de fogo. Chegamos aqui na terceira lâmpada, vamos desbloquear ela.
Beleza, agora é só enfrentar o boss. Só pular aqui certinho, ó.
aí, galera. Foi na marca do pênalti, mas aí, derrotando aí. Bom, galera, essa aí foi a parte 6 do detonado do Nioh. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal. Não deixe de deixar seu comentário. Ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Não deixe de curtir o canal nosso aí. O segundo canal nosso aí, o Desocupando aí. E nosso parceiro aí, o Gameplay Tutoriais. Valeu, galera. Até a próxima. Fui. あれが石田の家臣筆頭、島左近殿。敵にはしたくない相手よ。しかし、左近殿でも毛利の調略は難しかろう。